Oi, gente, muito boa tarde, show de bola na área. Olha, naquele clima de feriadão, mas todo mundo ligado que o Brasileirão tá na área com o futebol pernambucano. Então, ó, já viu aí na escalada que o Retrô é o grande finalista, né, junto com o Náutico para a final do Campeonato Pernambucano. A gente bateu um papo, foi invadir lá o treino do Retrô, se preparando, porque já tem datas marcadas para essas finais do Campeonato Estadual. Enquanto isso, tem aqui, ó, muitas informações do Campeonato Brasileiro. Pois é, Sport joga hoje fora de casa. Tem o Náutico, que jogou ontem. Vamos acompanhar os melhores momentos já já aqui contra o Bahia nos aflitos. E amanhã tem estreias. Tem aí o Santa Cruz e o Retrô pela Série D do Brasileirão. E um bate-papo bem especial com o técnico Leston Júnior do Santa Cruz, falando dessa competição que é tão difícil e muito mata-mata pela frente. E olha, hoje eu não estou sozinha, trouxe uma dupla arretada, gente. Vamos falar muito futebol, eu adoro receber convidados aqui no programa, a gente fala muito, troca experiência e olha, a opinião deles aqui valem muito. Muito boa tarde, olha que coisa boa, Memo! Jogou no Santinha, tava nas Índias, foi pro futebol, não é? De Tocantins, está de volta. Obrigada por ter vindo. Boa tarde, viu? Boa tarde, Kaline. Muito obrigado pelo convite, né? Depois de muito tempo. Faz tempo, hein, Mimo? Faz anos, né? É, mas... tá diferente, né? Tô mais bonito. Tá mais bonito. Cuidar, tem que se cuidar, coisa boa. Já comentou um pouco, mudei minha alimentação. Do aí, tudo, é. Me sinto mais jovem. Que coisa boa. Oh, e olha, eu falei assim, tem um Sport aí pela frente, né, na série B do Brasileirão. E eu falei, quem que eu vou trazer? Mas tem um cara que foi meu parceiro, já tá 10 anos aqui na TV Jornal, mas ele já me acompanhou em vários lugares, tem um carinho muito especial. Giovanni, vamos lá, vai com a camisa rubro-negra, viu, Giovanni de Carli, publicitário. E ele, né, tem uma paixão pelo esporte e muita gente sabe, conhece como um torcedor ilustre. Obrigada por ter vindo, viu, Giovanni? Obrigado, Kaline. Tanto tempo, né? Não é? Memo passou tanto tempo fora e eu tava aqui também. Longe, né? Mas é sempre um prazer. Boa tarde, Memo. Boa tarde aos amigos de casa. E eu falei assim, Aderval Barros, eu não tenho uma atração de Giovanni Carli. Me compartilha, por favor, Aderval, na hora, Kaline. Mas é um prazer estar de volta aqui. Alegria grande. Daqui a pouquinho, Giovanni, vamos mostrar a preparação do esporte. Vai encarar, né, o Guarani fora de casa, o Guarani do técnico Daniel Paulista, que conhece muito bem o time rubro-negro, hein? É pressão lá, não é fácil não. Agora, Memo, você passou algumas temporadas fora, né, lá na Índia. Muito diferente, Memo, uma cultura diferente do futebol também. É, Kaline, graças a Deus eu tive a oportunidade, né, de ficar 5 anos, né, na Índia. Uma cultura totalmente diferente, né? Sou grato a Deus pela oportunidade de conhecer, né? E, cara, é coisas que só o futebol proporciona, né? Conhecer a cultura, um país diferente. E também não é fácil também ficar 5 temporadas, né, em um país. Então, só gratidão a Deus. Eu quero falar agora do esporte. Se preparem, Giovanni, que essa Série B promete muitas emoções para o torcedor rubro-negro. Você está sabendo disso, né? Já está preparado. É uma Série B forte, né? Com times que... A gente tem conta pelo menos aí de 6 a 8 times candidatos a voltar à primeira divisão. Só sobem 4, né? É, mas vai. Daí a Série B está tão valorizada. Nos últimos 2 anos, isso, ela cresceu muito da valorização da Série B pelos times que estão lá, né? É um campeonato atrativo, por mais que todo mundo queira estar na primeira, mas é essa competitividade que faz da Série B um campeonato interessante. Vamos acompanhar a reportagem do Danilo Santana, não é, que ele fez dessa preparação do esporte para a segunda rodada, hoje, fora de casa, da Série B, contra o Guarani do técnico Daniel Paulista. Como é bom estrear vencendo na Série B. E de quebra, encerrar um jejum de 3 partidas sem vitória. Destaque para a zaga do esporte e o goleiro Maílson, que saíram de campo sem sofrer gol. Eu entro sempre focado dentro do campo, eu e demais companheiros dali da zaga. Então, só de não tomar gol já foi feito um bom trabalho. Então, espero manter assim até o final da Série B. Pensando em engatar uma sequência positiva de vitórias, o Leão enfrenta hoje o Guarani fora de casa, pela segunda rodada do Brasileirão. As duas equipes já se enfrentaram 40 vezes na história. E a equipe paulista leva uma pequena vantagem. Foram 14 vitórias do Guarani contra 11 do Sport e 15 empates. Atualmente, o time do Verdão não está passando por um bom momento. Vem de 4 jogos sem vitória. E é nesse retrospecto que o Sport tenta a sua segunda vitória seguida na Série B.
é muito difícil jogar lá, já joguei algumas vezes lá, então é muito difícil jogar na casa deles, eles impõem um ritmo muito forte, tem um time experiente, então a gente tem que estar muito concentrado, muito forte para trazer uma vitória de lá, que seria muito importante para a gente. Paradinha aqui no programa e um recado bem especial para você, essa nossa parceira, Neoquímica. A Neoquímica tem este lançamento, gente, Melatonina Neoquímica, sempre estamos falando dele aqui no programa, que é um forte aliado na melhora da qualidade de sono, para você que tem uma vida agitada, sofre com estresse, rotina intensa e à noite não tem aquele sono reparador. A Melatonina Neoquímica vem como suplemento alimentar para te auxiliar. Tem um delicioso sabor de maracujá, zero açúcares, dissolve rapidamente na boca e é recomendado o uso noturno. Então você, consumidor, encontra nas melhores farmácias. E você, farmacista, encontra nas melhores distribuidoras do estado. Aproveita e tenha sempre Melatonina Neoquímica com você. E agora vamos falar da equipe alvirrubra que teve o seu técnico demitido. Pois é, durante a semana muitos rumores, né? O Felipe Conceição deu adeus ao time alvirrubro e a diretoria continua à procura de um novo técnico para assumir o time nessa temporada. Mas enquanto isso, gente, ontem teve jogo, a bola rolou, não teve nenhum problema contra o Bahia. E vamos acompanhar agora os melhores momentos da partida. A sexta-feira à noite foi bem movimentada nos aflitos. O Náutico recebeu o Bahia pela segunda rodada da Série B. E aos 11 minutos, o Bahia abriu o placar com Douglas Borel com essa bomba. Na comemoração, tirou a camisa, se empolgou e, claro, foi expulso, após tomar o segundo cartão amarelo. Com um jogador a mais, o Náutico chegou com Jean Carlos, que quase empatou a partida, se Danilo Fernandes não tivesse ligado no jogo. No final do primeiro tempo, Vitor Jacaré teve uma boa oportunidade de fazer o segundo gol dos baianos, mas Lucas Perre não deixou. O segundo tempo não teve grandes emoções. Aos 25 minutos, Djavan foi expulso com essa entrada violenta no adversário e deixou tudo igual em questões numéricas dentro de campo. O mágico Jean Carlos mandou a bola com o endereço certo, mas Danilo Fernandes colocou para escanteio. Na cobrança, uma cabeçada de Bruno Bispo perigosa. E Jean Carlos queria o empate. Nessa cobrança de falta, tentou. E outra vez, Danilo saiu melhor. E o final do jogo foi chegando. O Náutico não conseguiu balançar as redes do Bahia. E soma agora a segunda derrota na Série B. Como vocês viram aí, né, gente? Uma derrota, né, pro Bahia jogando em casa, mas torcedor, nada de desespero. É apenas aí a segunda rodada do Campeonato Brasileiro. Tem calma, a competição é longa, tem muita bola para rolar ainda, muita coisa para acontecer na competição. É início de temporada, o foco agora virou, quinta-feira tem jogo, decisão de Campeonato Pernambucano. O primeiro jogo, são dois jogos, ida e volta na casa do Náutico, na casa do Retrô, que é a Arena de Pernambuco. Então, né, quinta-feira tem jogo e a gente fica aqui vibrando para que o novo técnico já chegue, já trabalhe e já foque aí nesse trabalho forte que o Náutico vem fazendo e precisa, né, realizar na temporada 2022. Eita, Náutico Esporte, hein, Giovanni? Sei não, é sério, a gente fica vibrando que os dois dêem certo, né, na competição. É longa ainda, muita coisa pode acontecer. É, o campeonato é longo, né, como eu falei, a gente torce por Pernambuco, torce que os times estejam bem. Né? Se hoje você olha para o Ceará, todo mundo falando, o Ceará está num momento especial, dos últimos anos, né, que o Fortaleza penou na Série C, o Ceará subiu e caiu rapidamente, e hoje estão os dois fortes e o futebol estadual forte. Nosso Pernambuco precisa retomar a força que já teve, passa por Sport e Náutico desempenharem bem na Série B, o Santa também voltar a subir de divisão, e vamos aguardar, o campeonato é longo, ambos os times estão se reestruturando, contratando, vamos ver se eles conseguem reagir daqui para frente. A competição mal começou e a dessas cadeiras já existe, isso é peça pro jogador, né, mesmo? É, quem se vem, a gente, né, analisar, assim, treinador, eu falo no meu ponto de vista, né? Ah. Tem que dar um tempo para o treinador
incorporar com o jogador, né? Pra gente jogador, nossa, é horrível, porque às vezes você tá pegando aquela tática do treinador, né? Aquela forma dele jogar, e daqui a pouco acontece isso e já vem um novo novamente, e aí você vai ter que retomar novamente, e aí o campeonato ele não para. Ele, né? É longo, mas ele piscou é longo. O olho, já tá naquele pontinho que você perdeu no início, vai fazer uma falta de faz e a gente falta, sabe como faz falta e, né? E prejudica muito, né? Então você tem que dar, às vezes, aquele crédito, né? Eu costumo falar assim, o crédito. A rotatividade é muito grande, contratam menos de 2 meses, o Felipe foi embora. E agora vamos falar de oportunidade de você sair com o seu carro zero. Mas não é qualquer carro, é um Toyota, gente. Que Toyota é Toyolex. E a loja de hoje é a Toyolex da Imbiribeira com o grande Rodrigo Ferreira. Ele é gerente de negócios. Olha só. Olá, tudo bem? Eu sou Rodrigo Ferreira, gerente de negócios da Toyolex Imbiribeira. E venho convidá-los a conhecer a nossa loja. Hoje vim mostrar para vocês 2 veículos, começando pelo carro mais vendido do mundo. O Corolla acaba de ganhar uma versão GR com detalhes esportivos no teto e na grade frontal. Motor 2.0, 177 cavalos de potência. Internamente, a linha GR tem alguns detalhes exclusivos da versão. Costura vermelha nos bancos e na lateral das portas. Um novo multimídia com espelhamento via Bluetooth e carregador por indução. E a linha GR acaba de chegar na picape mais vendida do Brasil. Motor 2.8 com 224 cavalos de potência. Venha conferir. A picape, já conhecida por ser o carro da família, o carro do trabalho, agora tem detalhes de esportividades bem exclusivos na linha GR. Carros apresentados, eu espero que vocês tenham gostado. Compareçam aqui na Toyolex Imbiribeira para fazer o test drive, conhecer nossas condições de pagamento. Toyota é na Toyolex. Então, oportunidade única de você ir na Toyolex, conhecer todos os carros, fazer test drive e conhecer um pouco mais as oportunidades de garantir o seu Toyota zerinho. Ó, tem Toyolex em Piedade, Olinda, Rui Barbosa e Imbiribeira. Aproveita, vai lá, conhece a loja que tem uma equipe, ó, só te esperando. Eita, gente, vamos dar uma respirada, porque tem no próximo bloco ainda o retrô, meu amigo. Ah, mesmo, aguenta o Laércio. Já pensou? Foi aquele jogo suado, a gente assistiu, né, quarta-feira, né, o retrô e o Salgueiro, o América de Pernambuco, a gente mostrou no início e mais agora. Foi aquele jogo suado, né, um golzinho apenas, pênalti, o outro meio duvidoso, não sei se foi, se não foi, mas aí o Laércio tá na final. E a gente faz o que com ele, Giovanni? Aguenta, né? Vai ter que aguentar. Tem que engolir. Aquela história, deixaram chegar, né? Já que deixaram chegar, meu filho, não, rapaz, posso ver mais nada. Acompanho pelas mídias, né? Em especial pelo Instagram. Ah. Ele tá melhor do que a lei do Moisés lá do Messias. Ele tá acertando tudo. Aproveitem, porque, ó, quinta-feira tem jogo, hein, Timbu? Se preparar é o primeiro. E no próximo bloco também tem um bate-papo bem bacana com o Leston Júnior. Série D do Brasileirão começa amanhã fora de casa contra o Largato. O mesmo você conhece, meu, que é a Série D, quer te explorar, viu? Conheço. E a pressão é grande com a camisa tricolor. Tudo isso no próximo bloco. Até já. Show de bola de volta nesse sabadão, olha, feriadão, mas tá todo mundo de olho no futebol pernambucano, não tá não, é, meu amigo? Essa paixão é nacional, a gente tá aqui também nos preparando, porque tem Série B, tem Série D amanhã, estreia, né? Estreias do Retrô e também no Santa Cruz. E olha, daqui a pouco vamos conhecer o ganhador da camisa tricolor, essa é bonitona. E aqui no estúdio, nossos convidados, tem um que conhece muito bem, que é jogar no Santinha. E eu sei que pesa, não é fácil não, e com a torcida nas arquibancadas, não é mesmo? É uma camisa, essa camisa aí tem peso, viu, Calinho? Tem saudade mesmo? Tenho. Você voltaria? Ah, voltaria. Antônio Luiz Neto, vamos conversar. A gente voltaria, pode ter 10%. Pelo amor de Deus, né? Tem 10% então, Calinho. Tem 10%. Olha, eu vou dar 10% a Calinho se eu voltar pro Santos. Olha aí. É um negócio. Tem também aqui um publicitário que faz o contrato na hora, né, não, Giovanni? Na hora. Ó, vamos falar de Santinha, que é difícil a missão mesmo? É difícil. Não é fácil, né? A gente que já teve a oportunidade de jogar a Série D, graças a Deus a gente conseguiu subir.
Qual foi o ano mesmo? 2011. Eu bati um papo muito legal, Giovão, também com o Leston Júnior, né? Ele conhece a Série D, ele sabe que não vai ser fácil pro Santa. É um momento também de reformulação, né? Mas eles estão cientes, né, do que eles querem nessa competição. E é o maior propósito, né, do Santa este ano, é ter o acesso para a Série C. Olha só, vamos bater um papo bem especial com o técnico Leston Júnior do Santa Cruz. Série D do Brasileirão começa neste final de semana. E olha, torcedores, segura o coração, porque é aquela competição de muito mata-mata. Leston, muito boa tarde, bem-vindo ao programa. Boa tarde, até que enfim, né? Até que enfim deu certo, tá participando, um prazer grande. E quis o destino que a véspera de um momento importante, né? O momento de iniciar a competição. É uma competição que ela vai exigir muito regularidade em função do seu formato de uma primeira fase de 14 jogos, né? E depois, sem dúvida nenhuma, uma necessidade de um poder de definição muito grande, porque para que a gente consiga atingir o objetivo, teremos que enfrentar 3 mata-matas na sequência, né? Então, é uma competição realmente das mais difíceis, mas que a gente tem procurado se preparar da melhor maneira possível para que a gente alcance o objetivo do clube, que é o acesso à Série C do ano que vem. Leste, como é que está o time? Está preparado para encarar essa Série D que começa neste domingo? Eu vejo hoje um elenco ganhando corpo, com uma linha de crescimento grande ainda, e obviamente que a gente trabalhando para melhora, não só daqueles que aqui estão, mas também buscando, juntamente com a direção, qualificar um pouco mais esse grupo, para que a gente tenha um elenco robusto o suficiente para ser um protagonista na Série D do Campeonato Brasileiro. Leston, queria que você falasse um pouquinho para a gente, para o torcedor do Santa, como é que está a questão de contratações para o restante da temporada? A expectativa é que a gente, entre o estadual e a Série D, que a gente contrate aí no máximo 5 atletas. Mas nós ainda temos algumas dificuldades, que são os aspectos orçamentários, né? Nós queremos ter uma saúde, vamos dizer assim, financeira ao longo da competição, que nos dê tranquilidade. Então, para isso também, nós precisamos ter criatividade na busca desses jogadores para que a gente não estoure o orçamento que o clube tem disponível, né? E agora, um diferencial deste ano em relação às arquibancadas. Hoje estão vazias, mas agora pode contar com o torcedor. Vai ser diferente, Lécio? Vai ser uma nova história contada a partir de agora? Nos momentos de retomada desse clube, o diferencial foi sempre o torcedor. Afinal de contas, ele é a razão de ser e ele é o maior patrimônio que esse clube tem, é a sua torcida, né? O Santa Cruz não dá para pensar num time que não seja um time intenso, um time vibrante. E quando o torcedor enxerga isso, o que ele é capaz de fazer nessas arquibancadas é algo impressionante. E eu não tenho dúvida que o protagonismo da Série D de 2022 para o Santa Cruz passa muito também pelo aquilo que essa torcida tende a fazer, né, nos jogos, principalmente aqui na Arruda. Eita, Leston, boa sorte, viu? Estamos na torcida, né? E que o torcedor faça a diferença esse ano, que eu tenho certeza que se o ano passado eles estivessem presentes nas arquibancadas, seria outra história. Você concorda comigo, meu irmão? Que seria outra história quando a gente fala de torcida nas arquibancadas do Santa? Concordo, Kaline. Concordo porque a torcida do Santa Cruz é uma torcida que incentiva, é uma torcida que joga junto com o time, né? E particularmente falando, os times quando vêm aqui também, eles sentem, porque essa torcida é de primeira. Olha, paradinha aqui porque o final de semana promete muitas emoções, né? Muitas apostas, muitas fezinhas em campo. E quem tá com a gente é a nossa parceira, Esporte da Sorte. Olha só. Tem uma promoção que eu adoro falar aqui no programa. Kaline, como eu faço? Você entra e tem uma promoção muito bacana. É a primeira vez que você tá entrando? Colocou 100 reais, tem o valor dobrado. Como assim, Kaline? 100 reais ganha 200. Colocou 500, 100 mil reais. Até mil reais. A Esporte da Sorte, ela dobra o teu valor. Então tá esperando o quê? Entra agora mesmo, coloca a tua fezinha em campo e já sai com o seu pule garantido. Se ganhar, já sabe, né? Chama a gente pra aquele almoço bem rapidinho, né? Que eu gosto mais. Tá preparado mesmo? E Giovani, são bons de palpites? Mais ou menos, né? Mais ou menos. Ih, não senti firmeza, não. Giovani, começa contigo aqui, não é, Monte? Vamos lá. Aqui, ó.
Hoje. Guarani e Sport, o Sport pagando 3, Guarani pagando 2,37 e o empate 2,95. Eu iria de Sport 3. Certo. Me estranhava se você fosse com outro palpite, viu, Monte? Impossível, impossível, impossível. Ô, Giovanni, como tá a tua confiança? Está elevada pro jogo de hoje? Tá boa. Meu palpite vai Sport também. E você, Memo? Rapaz, vai contra não, Memo. Vai contra não. A força positiva. Vai dar 1-1 aí, viu? Vamos lá, CRB e Vasco. Giovanni. CRB. CRB. E você? CRB também. CRB, aqui ó, pagando 2,50, não é isso? Isso. O empate, 3, o empate tá forte aqui, né? 3,5 e o Vasco 2,80. Tá jogando na casa do CRB, viu, Vasco? Os cariocas. Não cheguem chegando, não, que não vai dar certo, não. CRB, fechado? Fechado. Tem mais aqui. Ó, Sampaio Correia e Tombense. Ô, Sampaio. Vai de quê, Giovanni? Sampaio. Sampaio mesmo? Sampaio. Sampaio, você? Sampaio. Melhor cotação, 2,17, empate 3,05 e Tombense 3,33. Tombense nada, né, Sampaio? Tombense nada, Sampaio. Caseiro, tranquilo aí. Tá tudo a certo. A Bolívia do Maranhão, né? Bolívia. Isso? Fechando aqui, Ituano e CSA. Ih, vai em quem, Giovanni? CSA. CSA, você mesmo? Ituano. Que jogou lá, né, engraçadinha? tô ligado, Ituano. Mimo tá contra a gente aqui, entendeu, Monte? E você? Eu vou de Ituano também, eu vou com o Memo. Tu com o Memo? Eu vou com o CSA. Como a mulher feminina pesa duas vezes aqui no programa, a gente tá junto, tá bom? Tamo junto. Fechado. CSA, nordestino, poxa, dá uma moral pra gente. Ó, então, escolher as suas apostas, gente, né, Monte? É muito fácil. Vem aqui, ó, aposta, fecha ela, confere tudo, é muito fácil manusear, tá? Deu certo, é só pagar e correr pro abraço. Isso mesmo. E esperar o quê? A dancinha, a como dancinha, é? A dancinha, né? Enrola, bate, faz o teu pulinho. Então já sabe, Esporte da Sorte, você ganha até 1 milhão com seu palpite. Aproveita, entra aqui que tem a melhor cotação do... Brasil. Vai lá, boa sorte. E olha só, gente, o Retrô está classificado para a final do Campeonato Pernambucano. A gente foi lá, subiu lá em Aldeia, bateram papo com o Dico, com o goleirão, saber o clima, não é? Que o Retrô se encontra neste momento na primeira final de estadual da história da Fênix. Olha só. 13 de abril de 2022, data que ficará marcada na história do Retrô. Em apenas 6 anos de fundação, a Fênix conseguiu chegar à final do Campeonato Pernambucano. Por tudo que é feito aqui no Retrô, como a gente trabalha diariamente, a estrutura que a gente tem, o investimento que é feito, e pela campanha, né, pelos jogos que a gente fez na competição, é merecido. Mas se engana quem pensa que a vitória contra o Salgueiro foi fácil. Lá atrás, a Fênix contou com a presença de um paredão no gol, o goleiro Jean. A defesa começa lá na frente. Hoje futebol permite isso, é uma compactação, né? O time joga muito compacto. Os extremos, o atacante começa lá na frente, lá marcando a pressão. Então eu creio que a defesa da gente começa nos meninos lá da frente. Ajuda muito os caras chegarem mastigados lá atrás e facilitar pra gente. Essa equipe aqui do Retrô está vivendo um momento de glória nesta temporada. Pro torcedor ter uma ideia, no Campeonato Pernambucano a equipe fez 10 jogos. Venceu 8, perdeu 1 e empatou outro. E já tem compromisso pelo Campeonato Brasileiro da Série D. E o sonho do acesso está na mente dos jogadores e também do treinador. A gente tem que focar agora na Série D, estrear bem, que é um dos objetivos também do clube. E vai dar tudo certo também na Série D. Espero que a gente estreie bem, com vitória, e possa ter uma trajetória boa e conseguir o acesso lá no final. Amanhã, o primeiro desafio é contra o Crato, na Arena de Pernambuco. Começo, quem sabe, de uma caminhada vitoriosa rumo ao acesso. Um resultado inicial já a nosso favor, já faz com que a gente ganhe mais confiança na competição e possa largar bem, assim como foi no Pernambucano, e ter uma campanha, né, um momento vitorioso, feito foi no estadual, levar esse momento também para a Série D, que é o nosso maior objetivo no ano, que é subir para a Série C. Olha, é claro que o clima teria que estar nas alturas, né, gente? O Retrô, né, tá fazendo história, Giovanni, no futebol pernambucano, né? Impressionante. Vai ganhar o reforço dos tricolores e rubro-negros. Você tem alguma dúvida disso? Eu não tenho. Ah, entendi.
Todos contra o Timba. É, já pensou, mas é um jogão, viu? Vai ser. Não vai ser fácil, não. E o Retrô chegou com méritos, né? Ninguém pode contestar o futebol que o Retrô vem jogando e a forma como ele chega, né? Com tanto mérito que vai fazer a final em casa. Então vai ser páreo duro pro Timbu. Não tenho dúvida. É. Mas olha, paradinha aqui, um recado bem especial da nossa parceira, gente. Grau Técnico, oportunidade de mudar de vida. Tirar aquele salário que você sempre desejou. Você quer ganhar salários que podem chegar até R$8.000? Ou melhor, quer abrir teu próprio negócio? Então se liga, hoje vamos falar dessas duas escolas. Grau Técnico e Grau Profissionalizante. Não é? Aí todo mundo pergunta, mas não é a mesma coisa não, Kaline? Não é a mesma coisa. Vamos te explicar agora como funciona. Primeiro, o Grau Técnico. Gente, o Grau Técnico são cursos para quem concluiu ou vai concluir o ensino médio, ou já trabalha em alguma área específica e quer aumentar o seu salário com profissões que você só pode atuar se tiver um diploma de técnico, como enfermagem, radiologia, eletrotécnica, segurança do trabalho, análises clínicas, nutrição. São mais de 30 cursos, não é legal? Então fica de olho. Do outro lado tem o Grau Profissionalizante. Como é que funciona, Kaline? Olha só como funciona, para você ficar ligado e escolher o que você quer fazer. É para todos os níveis de escolaridade. Por exemplo, quem quer trabalhar como mestre de obras, mecânico de carro ou de moto, gastronomia, cozinha profissional, tá em alta, bombeiro civil, eletricista predial, manutenção de smartphone. Minha gente, o ideal para você que quer abrir o seu próprio negócio. São mais de 30 cursos profissionalizantes para você tomar uma atitude agora. O Grau tem cursos técnicos e profissionalizantes. O Grau Técnico oferece mais de 30 cursos. Enfermagem, administração, informática, edificações, radiologia, eletrotécnica e muito mais. O Grau Profissionalizante tem mais de 40 cursos. Refrigeração, confeitaria, cabeleireiro, massoterapia, cuidador de idosos, bombeiro civil e o aluno ainda conta com o apoio da agência de emprego. Curso técnico ou profissionalizante, faça no Grau. Então, tá esperando o quê? Ligue agora mesmo para o 0800-000-4321. O telefone está aqui para você, também é o WhatsApp, se informa melhor. Tem uma promoção bem especial para quem fala, olha, eu vi no programa Show de Bola. É uma estrutura, gente, maravilhosa, com um preço que com certeza cabe no seu bolso. Aproveita e dá uma olhadinha aqui, ó. PenseNoFuturo.com. Dê o grau no seu futuro com Grau Técnico e Grau Profissionalizante. Olha, gente, e você tá em casa aí, não sei o que eu vou fazer no feriadão, Kaline, preciso me movimentar muito. Tem um esporte que está bombando, gente. Há um bom tempo, vem crescendo muito, principalmente aqui no nosso estado. E a gente fez questão de preparar uma matéria bem bacana para você conhecer melhor a estrutura, né, e também o esporte. A gente está falando do beach tennis. Dá uma olhada. Quando o assunto envolve raquete e bola, essa galerinha aqui movimenta como poucos o espaço Recife Tênis Clube, localizado na Imbiribeira. E para quem não conhece o nome desse esporte, prazer, beach tênis, modalidade que fez Simone trocar as quadras de saibro pelas de areia. É maravilhoso, você extravasa, você grita, você faz amizades, e é muita resenha, é muito bacana. Não só o jogo também, mas como o contexto geral dos amigos que a gente faz, muito bacana. André, que pratica o beach tênis há 7 meses, teve sua rotina de vida transformada. Um esporte que veio para somar, para acrescentar muita coisa na vida. É um outro esporte que não conhecia ainda, foi o primeiro esporte com raquete, então desde comecei é um esporte que vem me ajudando muito a trazer condicionamento físico, aprender coisas novas, parceria, jogo, que é afinidade, que é tudo que o beach tennis ensina. Pioneira desse esporte na nossa região, desde 2015, a Acter sabe como ninguém o papel de inclusão desse esporte. Esse esporte ele traz para o atleta a possibilidade, tanto do profissional estar praticando no alto rendimento, quanto o amador estar se sentindo também um pouco atleta. Ele faz parte do evento, ele não está ali só como telespectador. Então isso traz uma participação ativa de novos praticantes, e as pessoas estão, de qualquer forma, praticando uma nova atividade, cuidando da saúde, quer queira seja por hobby, ou por lazer, ou por entretenimento,
ou até mesmo tentando ali alcançar novos ares como atleta também. Modalidade que chegou ao Brasil em 2008, o esporte reúne cerca de 500 mil adeptos ao redor do mundo. O beach tênis, além de ser inclusivo, ele trabalha muito a questão do condicionamento físico e da saúde. Mas por que esse esporte é tão apaixonante? A vibe ser uma vibe mais livre, assim, você pode vir vestimenta, pode vir uma blusa mais solta, um short mais confortável, descalço, que não tem aquele negócio, não, tem que estar de tênis, de meia. Você vem livre e outra, joga qualquer idade, não tem de 5 até 70, 80 anos, batendo na bolinha, passando da rede, eu falo que está jogando já. Se movimentem, o esporte é isso, né? É ação. Né? E, Memo, conhece o beach tennis já, né? Conheço. Futebol também você gosta, futebol, né? Futebol eu faço um desafio aí. Ah, não, tô fora. Chama o Giovanni, por favor. Olha, obrigada por ter vindo. Adorei revê-lo, né? A gente viu, você foi pra Índia, 5 temporadas lá. Depois foi pro Piauí, né? É, tem só estadual agora. E agora tá firme e forte. Se Deus quiser, voltar pra Índia. Motor, 3 ponto o quê? 4. Tá bom. Turbo. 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 Tá bom, né, Giovanni? Tá, fala que futebol com 30 anos já tá velho. Aí pro atleta que se cuida, né? Tá fininho aí. Ele se olhando, estou muito magro. Fiz, tá ótimo, meu. Você tá ótimo, né? Boa sorte, né? Obrigado, Kaline. É, a gente faz uns planos, né? Tem também uma possibilidade de voltar agora em agosto para setembro para a Índia. Então, até enquanto não volta, né? Esperar o que Deus tem preparado pra gente, né? Espero poder jogar esse brasileiro aí. Cheguei agora em casa, então tem 3 dias. E dá uma respirada. Dá uma respirada e esperar aí alguns contatos, né? E quem sabe aí até essa janela abrir aí de agosto para setembro, voltar para a Índia e seguir a nossa caminhada. Coisa obrigado, foi uma honra. A gente está aqui na torcida, sabe disso, né? Por muito você e pela sua família. Obrigado, eu sei. Dois filhos, né? 20% cada um do salário. Então, meu filho, a relação então, é grande. Então, imagina aí o quanto tem que soar. Oh, meu Deus, fala isso não, meu. Giovanni, prazer tê-lo aqui, viu? Volte mais vezes. Alegria enorme de participar. Prazer em conhecer o mesmo, muito legal o papo, pena que passa rápido. Te deu rápido. Muita tristeza, não é não, Giovanni? É, mas já... Onda, algumas, onda, algumas, assim. Algumas só. Já esqueci. Lá na ilha. Já esqueci. Obrigado e me convide mais vezes que Deus virei. Meu Deus do céu, isso é uma honra. E olha, vamos conhecer o ganhador da camisa Santinha? Tava até esquecendo. Olha, foi um ação que nós fizemos na semana passada, não é? Roda aí quem foi o ganhador ou a ganhadora. Olá pessoal, eu me chamo Paulo, sou de Surubim, interior de Pernambuco e fui o ganhador da camisa do Santa Cruz no programa Show de Bola. Muito obrigado. Memo, obrigada. Giovanni, tamo honra. Junto, volte muito mais vezes. Muito obrigado. E olha, pegue seu banquinho e saia de você. Vem aí, gente, o Raul Gil, pra você uma ótima semana. Te esperamos no próximo sábado aí com muitas informações do futebol pernambucano. Beijo grande e uma semana abençoada.